Essa turminha aí tem seis anos, está começando a aprender a somar, subtrair, junto com a alfabetização e por que não começar também a entender sobre educação financeira desde cedo. Foi trabalhada a importância de se fazer pesquisa de preço, né, antes de ir no mercado, fazer uma lista. Depois eles fizeram uma visitação no mercado. E depois, em duplas, eles vieram fazer as compras. E a aula é uma diversão, é o tal do aprender brincando mesmo. É muito divertido, usa a criatividade, a imaginação. É muito legal e também é importante também bem pra gente aprender a economizar. Esta escola, em Taguatinga, a 20 quilômetros de Brasília, faz parte do programa Aprender Valor do Banco Central as turmas do primeiro ao quinto ano do ensino fundamental têm aulas de educação financeira como parte do projeto pedagógico da escola. Nós vimos o mercadinho lá no primeiro ano. Aqui no quarto, eles têm um cofrinho para aprender a economizar. E sabe para onde que vai esse dinheiro? Para a festa de fim de ano. A gente tem que saber usar o nosso dinheiro. As atividades são planejadas pelo Banco Central e implementadas de acordo com a realidade de cada instituição. Estamos presentes é, em todos os estados da Federação com esse, com esse programa educacional, que é educação financeira integrada a outras disciplinas, é integrada a matemática, português e ciências sociais. Para mais informações sobre como aderir ao programa, basta acessar o site aprendervalor.bcb.gov.br.